Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meu amigo e minha amiga, que a paz do Senhor esteja em seu coração. Hoje é sexta-feira, dia 11 de novembro. E hoje nós celebramos São Martinho. Oremos. Ó Deus, que fostes glorificado pela vida e a morte do Bispo São Martinho, renovai em nossos corações as maravilhas da vossa graça, de modo que nem a morte nem a vida nos possam separar do vosso amor. Senhor, enquanto nós estivermos neste mundo, que nós sejamos homens e mulheres da paz, da vida, do diálogo, do perdão e, acima de tudo, da misericórdia. Venha, Senhor Jesus, com seu amor, com a sua bondade, tocar em nossos corações, nos libertando de todos os males, de todos os perigos, para que esse dia seja para nós um dia de bênçãos e felicidade. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Meu irmão, minha irmã, Evangelho de hoje é Lucas, capítulo 17, versículos de 26 a 37. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como aconteceu nos dias de Noé, assim também acontecerá nos dias do Filho do Homem. Eles comiam, bebiam, casavam-se e se davam em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Então chegou o dilúvio e fez morrer todos eles. Acontecerá como nos dias de Ló: comiam e bebiam, compravam e vendiam, plantavam e construíam. Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, Deus fez chover fogo e enxofre do céu e fez morrer todos. O mesmo acontecerá no dia em que o Filho do Homem for revelado. Nesse dia, quem estiver no terraço não desça para apanhar os bens que estão em sua casa. E quem estiver nos campos não volte para trás. Lembrai-vos da mulher de Ló. Quem procura ganhar a sua vida vai perdê-la, e quem a perde vai conservá-la. Eu vos digo: nessa noite dois estarão numa cama, um será tomado e outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo juntas, uma será tomada e a outra será deixada. Dois homens estarão no campo, um será levado e outro será deixado. Os discípulos perguntaram: Senhor, onde acontecerá isso? Jesus respondeu: onde estiver o cadáver, aí se reunirão os abutres. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Reflexão da palavra: o mesmo acontecerá no dia em que o Filho do Homem for levantado. Neste evangelho, Jesus nos fala a respeito da sua segunda vinda à terra. Será bem diferente da primeira, pois ele aparecerá com seu poder, glória e autoridades divinas. Jesus acentua que o seu julgamento, que fará todos nós, na sua segunda vinda, será personalizado,
e bem diferente de uma pessoa para outra. Mesmo que vivam ou trabalhem juntas, o julgamento terá como base as nossas obras, boas ou más. Os discípulos fiéis de Jesus não precisam ter medo, pois será um encontro muito alegre e gratificante. O julgamento deles não terá surpresas, pois eles já conhecem os evangelhos e os seguem. Já os perversos vão ver com quantos paus se faz uma canoa. Vão tremer como vara verde. O impacto que eles terão será chocante e sem chance de voltar atrás. Será o choque da mentira com a verdade, da prepotência com a derrota. Como naquele tempo, também hoje, as pessoas que vivem submersas nas leviandades e absorvidas pelo culto a outros deuses serão surpreendidas de forma irrevogável pela presença do Filho do Homem. Deus manda continuamente sinais. Nós tivemos momentos difíceis, acidentes, tragédias, terremotos, guerras, tudo isso por causa da ganância do homem. Deus não quer o mal, mas nós ficamos assustados. Outros aproveitam para dar um passo à frente na direção da palavra de Deus. Diante do isso, busquemos a Deus. Por outro lado, sua vinda será chocante para os maus, pois os encontrará fazendo aquilo que gostam de fazer, que é o mal. Mas que nós sejamos homens e mulheres do bem. Um dia, meu irmão, minha irmã, tudo será melhor. Faça a sua parte. Amém. Que desça a bênção de Deus todo amoroso sobre a sua vida, o Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique na paz do Senhor e tenha um ótimo dia.